Bem, triste, não é? Parece que é melhor atacar para o lado direito. Aí vamos embora. Eles nem têm médico, é matar e esperar. Matar e esperar. Calma. No Yami. Deploy the bomb at the enemy plant site. Ground start. Bomb acquired. Se arranjar aqui a cadeira. Oh, então, onde é que vocês estão? Foda-se, meu. Como é que... Que lag, caralho. Tu gajo entrou ali e matou pelas costas. Podes dar res. Já me matou. Casa abaixo, casa abaixo. É bem, acho é bem. Que isso é coisa. Podes dar. Bem, se afaste bem ali, ó, César. Olá. Olá. Estava em cima, um deles. Ah, o gajo estava em cima. Yeah. Tá knock ao pé da metralhadora, mata o gajo. Era o vosso sniper, não? Os gajos já estão. Já estão só 4. Bem, eu acho que eu tô... O gajo tem quanto de WM? Hã? O gajo tem com o KTWM? KTWM é uma merda. Nem por isso. Okay. A nova está pior se usares uma Zalela. Mas a única sniper que não tanca é a Ateris, caralho. Tanca ou estamos a ir? Fogo, não consigo okay. Fazer como tu. O gajo dentro do BS. Foda-se, mas o quê? Como é que é possível, meu? Já não sei jogar com isto. Casa acima tem. O quê? A base deles é o caso mesmo assim. Não, meio em cima. É o ulto. Deixa o gajo vir. Eu acho que estou a ouvir o gajo aqui, mano. Eu acho que ele está. Plantar. Planta isso. We win the round. Enemy team eliminated. Estava onde, Yami? O gajo está aqui. Round start. Bomb acquired. A minha 5x, tá um no 2, outro no 2. Arcada já. Isto quer chegar. Aí tá fulito, levou um tiro de revólver. Ah, yes, oh, yeah. Tava fulito, não tava? Tava. Oh, o gajo por mais um segundozinho tinha levado um headshot. Eu é que tive medo de falhar e dei-lhe um peito. Tem gajos na casa em baixo. Tem gajos arcadas. Os gajos estão-nos a rushar pela base. Já estão aqui na nossa base, já. Já estão aqui na nossa base. Pessoal. Podes passar, vai só ver. Podes entrar. Não, estou aqui gajos em baixo. Oh, meu Deus. Matou-me pela ponte, meu. Podes dar. O gajo já vazou. Se não quiser. Está na nossa base. Eles estão todos a vir pela nossa base. Está um gajo arco. Foda-se. Oh meu Deus, já pá, foda-se. Ah, foda-se, canta a bola. Tá um gajo BS já. Agarrou. Tá um gajo aí debaixo da esquerda, não é? Tá à esquerda, à esquerda. Tens um à esquerda e um embaixo de ti, esse aqui. Vai já, vai já. É teu. Round successful. Enemy team eliminated. Plant the bomb. Round start. Bomb acquired. Já fazem sempre a mesma coisa. Já puxou aqui. Oh, já estão. Vocês ainda estão a jogar? Alguém me deu. Deu bloco, caralho. Pá. Se vocês não estão a jogar. Opa! Olha. Olha.
Estão arcadas! Então um pintalho de vida, meu. Alguém atacou. Então um pintalho de vida, meu. Meu Deus. Nem sei como é que o gajo não me matou. Está quieto, Cold? Ela fez uma nerfada no estômago. Estômago. Tá lá um, tá lá um. Puta-se, falhou. Em princípio. Ei, trouxe aqui um gajo, tá aqui um gajo embaixo, tá aqui um gajo de baixo. Facadinha. Tá de silent, cabrão, de certeza. O ST mata, não, tá muito isso. Aí tá na base deles acampado. Já vi. Como é que ele dá assim um tiro tão rápido, meu? Yeah, meu, what the fuck, que cena foi essa? Também não percebi. Este, dá aí rival. Ele vem, ele vem, ele vem. Olha o corpo do Yabi, foda-se. Porque te deram? Adormeceste ali, ou Yabi? Vocês ainda estão no meio do jogo? Estamos quase no fim do jogo. Tá-se bem. Então vou ligar, já saquei o Warface. Bomb planted. Ei, o Alec. Essa merda foi o Alec ou o SD? Meme, por enduro. Foda-se, meme. Bomb successfully defused. A flash foi gota. Eu não consegui ver, caralho, ainda. Nem o ouvi. Eu vi na minha câmera, mano. Vê não lá. Dá pra falar agora aqui, what the fuck? Não consigo falar. Não quero falar. Yes, my friend, being a fagot, my friend. Much partner, man. Que é que esse gajo quer, meu? Nível máximo ao caralho. Não, por acaso não. O precário? É. Vou chorar. Instala já o Fortnite. Hã? Instala já o Fortnite também. É. Que o. Eu vou buscar a minha namorada e já vou. Olha aí o Yami, foi um tirinho só. Art Scoop, caralho. Ih, ai, eu vou tirar para ele. Falei um tiro, já não sei onde foi. Foi agora, não sei. Em que eu morri de perna aberta para o smoke. Foda-se. Não vem, chefe? Não, já vem. Vou buscar a namorada. Já vem. Chama o precário. Yeah, deixa-me só por aqui. Oh, peraí. O Fortnite. Deixa que me adicionar, que não tenho adicionado. Não, peraí, vou brigar ao jogo. Peraí. Aí, não sei se tem que fazer. Ah, não, já está tudo feito, fixe. Pensava que ainda tinha que fazer updates ao caralho. É rápido até. Mas mete o Fortnite em estar lá na mesma. Sim, sim. Então vai, eu já venho, até já. Vai, até já. Vocês quando onde? Portugal. Ih, caralho. Que andou retardado, o SD. Tá calado, o SD, tu és da Galiza. Ih, é da Galiza? É da Galiza, esse gajo é Galiza. Foda-se. Essa merda é minha. Oh, nuestros hermanos, como estás? Foda-se. E vocês quando onde? Pelo menos que eu venho para o teu clube, mano. O clube? Escolheu. Escolheu, não havia mais nada. Caralho. Não havia mais nada para ele escolher, teve que ser aquilo. É lá da vila. Ya. Yeah. Lá da vila, oh meu Deus. É no colo lá, mano, combina, meu. Eu não sei, estamos aí à espera do. Eu estou entrando. Do precário.
Eu estou a entrar, peraí. Vocês já ouviram a música que a Hungria trouxe para o Festival da Eurovisão? Canta aí um o que bocadinho. É, o que é o Eurovisão? Nada de brincar. Não vejo merda, meu. Não percebo um caralho, mas canta fixe. Quem é que é o Salvador Sobral? Hã? Esse que é. O cagalo. Por que eu acho que vou o coração da pessoa, né? Ah. Pô, prava, caralho. Eu já estive o cabelo que isto traz parece uma gaja. Tu lá sabes. Eu só sei que anda atrasado. Se calhar já ouviu por trás. Não sabes, Jocold. Ah, vocês parecem curiosos. Aí, caralho, eu não venho aqui há culhões, mano. Eu acho que o ST já viu aquela merda por trás, Jocold. Estás curioso? Não, meu, estou só a dizer que acho. Ah, pronto. Não sou curioso, mano. Nunca fui, era, não era agora que ia ser. Já entraste ou por cá? Precária, foda-se, quando um país vai a casa no fim de semana vai de precária. Ah? Não sei se vocês sabem. Tens que me adicionar. Oh meu Deus, está calado. Foda-se. Estou falando a verdade. Os presos às vezes têm precárias ao fim de semana, podem ir a casa. Chama-se precária. Este chega. Vou jogar com tudo no máximo agora. Vamos embora. Vê se faz uma grande diferença. Tipo, não matas, é igual. Bora, adicione lá aí. Pô, adicione a minha face. Caralho. Picário, metam lá, Picário PT. Então, peraí. Ai, meu Deus, estou-vos a ouvir aos breaks. Olha lá, Couto, foda-se. Espera lá, deixa-me adicionar a música. Despacha-te, caralho. Pronto, já está. Manda lá outra vez, eu acho que dei decline só naquela. Não, já carreguei, agora que eu estou a ver, mas tipo, carreguei no botão, mas não... Ah, pareceu-me ter carregado no botão e tipo, se nem me interei onde é que carreguei, estás a ver? Vi um botão e carreguei. Aceita aí, aceita. É, está a aceitar. Foda-se, este jogo está-me todo lagado, mano. Deve ser por causa de fazer a cena do porto. Já, yeah, deve estar a fazer a sacar. Não estou, não, nem sequer pus, ainda nem sequer pus a sacar. O Fortnite, ai, o Fortnite, eu deixei de jogar o arpejo por causa disso. É o ping, mano, o ping. Só fica fodido quando estou no Fortnite. De resto, nada a ver. Tá. Sabem? Olha, eu conto no background, no. Foda-se, no ambiente de trabalho, estou com o carrete toda. Quando meto o Warface fica todo fodido. Deixa-os ouvir as cortes. A ver, e o jogo crash ou foda-se, filha da puta. Que Discord é este, mano? Este é do Shiruba. É um Discord à toa. Olha aí os gajos 4 médicos. Grandes malucos. Caralho, olha, nós temos que matar o médico primeiro, Maltinho, agora lá. É isso, é isso. Tá convém. Yeah. Pá, não tem sniper, vou já rushar ponto. A voz do Yami é uma da partida do ST, com o Yami, mano. É bom. Quase deles, tem as vozes deles ainda. Yeah, ainda tem, yeah. Foda-se. Logo tá... Ih, já vieram por cima. Deixa eu ver, vai dar revive lá atrás. Logo. O quê? Não... O quê? Ai, olha esta merda, meu. São todos lagados estes filhos da puta. Oh, se não, que mete a sniper na mão, cara. Não gosto. Dá, mas é rev, eu dou cold. Não morres antes de me dar rev, caralho. É um gajo empilhador. Ei, que falhança. Aí eu estou todo fodido, mano. Oh, esse gajo estava aí com a arma. Fala. Hã? Acho que ele vai morrer. Vai-me com a forma, olha.
Ah, esse revival-se não. Está em cima, nos tubos. O quê? Nem um hit lhe dei, caralho. Está a plantar. Epá, eu tenho que guardar este corpo. Olha, velho. Ai, o cara. Caralho, meu. Oh, Ben. Ben, estás a desfraldar as minhas expectativas, mano. Os gajos são lagados. Lagados. Nós temos aqui um gajo que está a 3 barras de redpin. O precário. O BS não é aí, mano. Ele está lagado, putz. Yeah, estou legal, é, mano. Ele está tipo 3 barras de redpin. 3 barras de redpin. E há 3 barras, 2 barras de redpin. Yeah, oh. Estou fodido, meu. Mas é fazer um moonwalk. Ele está a descobrir as teclas 3B, ainda. Está a 3PC, o gajo. Oh, nem dá para jogar assim. Não, ele está a descobrir as teclas, meu. Não, eu estou é tipo a ver se jogo um bocado, vou ver o trabalho, troco. A ver se jogar alguma coisa. Não estou fodido. Oh, desculpa, mano. Os gajos são quatro. Tudo para lá. Alguém mete em cima de vocês, por favor. Round start. Ah, claro. Ajuda portista, sim. Isso é que eu nem sequer saio daqui, mano. Por isso não sai daqui. Acho que é uma outra vez. Ui, eles têm bué. São diferentes agora. Já, yeah, estão no. Estão cá embaixo no rio. Vá, no rio. Há um gajo em cima, na casa. Vai apontar para ti, pô. Já vi. Pô, dois! Ai! Está-se atrás da parede! Opa, que timing, meu! Foi mesmo quando eu apanhei, me peguei na smoke, meu! Está um gajo na nossa base, sniper! O gajo está a disparar no precário, só que aquilo sabe me atacar de caralho! Está aí, à tua direita! Ali! Viste esse dedo? Vi, eu já morri! À esquerda agora, acho! Atacou! Ai, caralho! Eu vi isso. Vai morrer para lá para baixo? Olha lá, então vocês estão a ouvir bem. Estamos. Olha só, eu consigo vos a ver jogar na boa, estás a ver? Só quando sou eu que estou a jogar, é que me aparece o retinho. Deixa eu ver. É quando puxa mais a net. Eu estava atrás da parede, cara. Estavas quase lá. Não, eu subi de onde estava ali no chão. Estavas quase lá, estamos quase lá. Vou acampar. Foda-se, mano. Subi por ter dúvida, mas como é que me chamas? Obrigado, este. É o caso acima. Está um embaixo, acho eu também. Tá. Faz assim. Tá do campo. Tá em cima. Foda-se. Tá tudo, já chegou, gajo. Tá tudo. Sim, o que é que foi isso, puto? Ah, e tá um médico baixo da casa baixo. Boneco? É, só falta engenheiro. Abra vez. É, atrás da parede, meu. Tá red ping, eu sabia. Disse que já são baratos. Bem. Começar a fingir que se jogar. Segurança algum. Agora que disseste isso, são dois. Não, é um. Não, é um. Ui, vai ser dois, em princípio, até. Acho que é dois. Vai ser dois. Passaram agora ao mid. Opa, foda-se, a sério, meu. Isto jogo é tão bugado, caralho.
Estão a dar rev em cima dos monitores? Sim. Está aqui bomba drop. O gajo está a tentar. Eu nós temos aqui a bomba. Estão tancados este filho da puta. Todos os dois. Outro. Eu vou dar a volta. Ah, ia para dar rei, o cara. Defend the plant site. Isto deve ser um, quase de certeza. Ya, yeah. Vão desde onde não resulta. Está fodido. Tankers and Campers and Company. Casa acima tem, casa acima tem. É, foda-se, ninguém vem comigo, não? E que, mano? Rocha para aí de médico. Oh, meu Deus. Tens razão, não. Não, se não é para cima, mas já. Ainda a tua fui... direita, com a tua direita, com a mirar para aí. The fuck? Como é que isto? O que é que se passou ali? É leg. Puto, é leg. Está um gajo aí nas escadas. Está aí mesmo? Ok. Mas às vezes tem que dar um spamzinho, estás a ver? Olha, o médico deu um revive no mid. Nós estamos a defender ou a atacar? A defender-te. Então dá defuse nessa merda. Louco. Tanto que tempo. Tens um aí à direita e outro à esquerda. The enemy eliminated our team. Mas olha, o que estavas a dizer? A rushar ali. Ali é que se defende um, caralho. Não. Foda-se. Mas para fazeres isso tens que avisar, mano. Mas ali tens que fazer sempre aquilo, meu. O médico não, tem que ter ali com o canto, caralho. Eu não defendo assim, mano. Ganda nade que eu mandei. Aqui o médico. Está a dar rev, o gajo. Não há cover, caralho. Caralho, desculpa. Foda-se. Estou a tentar ver ponto, mas... Bomb dropped. Grenade out. Ground lost. The enemy eliminated our team. Deploy the bomb. Vamos lá, três pontos. Mas tem que subir alguém. Yeah. Deve ter. Só lá para baixo. Não, caga nisso. Não vem, mas por aqui para o gol. Tá bem, tanca mais. Estão dois em empilhador. Ai! Ih, mano. Eu não é tranquilo lá para baixo, em cima. Estão dois em empilhador. Está um, embaixo da casa. Ah, foda-se, já me matou, cabrão. Estão dois atrás do lado da casa, na ponte. O gajo matou pela janela, acho. Não, foi naquela caixa quando sobe ali do rio. Ah. Mano, esse gajo tem dois chicanos a sair-lhe pelos olhos. Essa merda. Façam aí vocês que já vêm. Ai, para mim já chega, foda-se.